Cara, ele é muito brabo, vamos aqui. Vem comer, né, tcheca? Vem comer, né, tcheca? Ela não sai da minha cabeça. Da cabeçada, ela é pica. Essa novinha é pica. Ela tá com uma quinha de fita. Eu não quero tareia, que ele morra. Ah, mira aqui, ó. Você tem morra na tareia. No. Help, brabo da putaria. Tô penetrando minha pica.
lá dentro. Ele entrou na minha pica lá dentro. O que?
You doing good? You getting some food for your dog? What the hell you think I'm getting it for, my fucking zebra? Get out of the car. Get out of the car now, numbnuts. Know who my father is? Why? Your mother didn't tell you?